Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo de pralinê. Eu já tinha feito um anteriormente, mas surgiram muitas dúvidas. Teve algumas partes que eu pulei e que algumas pessoas tiveram dificuldade com relação a esse vídeo. Então eu vou fazer hoje um pralinê de nozes. Então, gente, para fazer esse pralinê, eu vou precisar de nozes, avelãs, castanhas, pode ser aquele xerém de castanha, pode ser amendoim. Dá para fazer de várias maneiras. Melhor, com várias oleaginosas, não só as nozes. Então aqui eu vou picar. Dá uma leve quebrada. Então, aqui eu já tenho minhas nozes. Eu vou ver se já dá aqui meia xícara. Essa medida aqui é de meia xícara. Vou colocar mais um pouco. Então, aqui eu já tenho meia xícara das nozes picadinha. E agora eu vou precisar de uma xícara de chá de açúcar. A medida que eu estou usando dessa xícara aqui é de 250 ml. É aquele kitzinho que eu já mostrei para vocês, que vem assim. Eu vou usar o açúcar demerara. Vocês podem usar o açúcar refinado, o açúcar cristal. Tem que ser açúcar. Até o mascavo também dá para fazer. Colocar aqui na minha panela. E eu vou levar esse açúcar ao fogo. Liguei meu fogo e vou deixar ele começar a derreter. Começa a dar aquela açucarada, gente. Açucarada não, derretida, né? Já tá caramelizando aqui o açúcar. Aí eu vou mexendo a panela, não fico com a colher não. Daqui a pouco eu vou colocar a colher. Mas por enquanto eu deixo assim, para ficar um caramelo bem bonito. Caramelo tem que ficar bem atento para fazer, tem que ter uma atenção, porque se ele queimar, é lixo. Porque ninguém merece caramelo amargo. Estou no fogo médio. Agora que chegou nesse ponto, já não tem tanto açúcar. Se você quiser mexer com a colher, aí pode. Já vai dando aquela diminuída, ó. Agora tá bem pouquinho. Vou pegar aqui minha colher de silicone. Dar uma misturada. Agora eu coloquei meu fogo bem baixinho. Não queimar meu caramelo. Ó, que bonito. Ele tem que ficar com essa cor aqui para ficar um caramelo perfeito. E agora eu vou colocar as minhas nozes. Coloquei e vou jogar ali no meu silpá. Precisa ficar mexendo, não. Colocou, tirou. Aqui tem que ser jogo rápido. Espalhar um pouquinho. Começa a endurecer. Espalhar é mais para você poder esfriar o seu pralinê mais rápido. Você poder picar ele. Aí já deve ter gente se perguntando: ai meu Deus, eu não tenho esse tapetinho de silicone, como é que eu vou fazer? Vai pegar um tabuleiro ou na sua mesa de mármore, vai untar com manteiga, margarina, óleo de coco, vai untar com alguma coisa. E você vai espalhar o seu pralinê ali. Você pode virar o seu tabuleiro, não colocar dentro, vai colocar na parte de trás dele.
Ao invés de você colocar o seu pralinê aqui dentro, você vai virar, vai untar aqui com manteiga e vai jogar ele aqui em cima. Então, não ter o sioupá não é problema para você não fazer o seu pralinê. E agora é importantíssimo deixar ele esfriar completamente para ficar bem durinho e poder cortar. Eu comprei esse potinho aqui, ó, com 100 gramas e ainda sobrou. Não usei as nozes todas. Sabe o que é esse barulho, gente? Barulho de quem não tá com paciência nenhuma de esperar isso esfriar. Então, eu coloquei um ventilador aqui na cozinha. Ainda tá bem quente. E jamais você pode colocar o seu pralinê na geladeira. Eu vou deixar esfriar mais um pouquinho, ó, mas já está duro. Então vocês já viram que ele está bem duro, agora já está frio e eu vou começar a quebrar o meu pralinê. Se você tiver aquele martelinho de cozinha, beleza. Se não tiver, pode pegar e bater com a colher de pau, com uma faca. Agora é hora do barulho. Muito cuidado, porque se enfiar muito o sioupá, a faca no sioupá já era. Suvou um pouquinho pro chão, depois varre, né? Deixa eu ver se agora vai só com a colher. Vai. Procure deixar uns pedacinhos assim, mais ou menos, ou menorzinho, que é para colocar. Onde você vai colocar o pralinê? Em recheios de bombons, de bolo. E assim eu vou quebrando todo ele. Agora, gente, onde armazenar o seu pralinê? Em potes bem fechados ou aqueles hermeticamente fechados. Eu vou colocar nesse aqui porque eu vou utilizar esse pralinê agora. Mas se você quiser guardar ele, você pode guardar por 15 dias em potes desse tipo que eu falei. Não pode guardar na geladeira. Se você não quiser fazer a sujeira que eu fiz aqui, você pode colocar também no liquidificador para dar uma triturada ou no multiprocessador. Então, gente, aí está meu pralinê e eu vou mostrar como eu vou utilizar esse meu pralinê. Eu vou usar como recheio do bolo que eu vou montar daqui a pouco o doce de leite da Itambé. Então, quando eu não cozinho o meu leite condensado, eu uso esse doce de leite. Esse da Itambé, que é muito bom. Então, eu vou colocar aqui no meu potinho um pouco desse doce de leite. E eu vou misturar o meu pralinê. Então, gente, eu vou colocar um pouco do pralinê aqui no meu recheio. Só misturar com a colher. Isso aqui dá para comer a colherada, dá para rechear bombom, dá para colocar no recheio do bolo como eu vou fazer. Dá para fazer tanta coisa, fica delicioso. Dá uma textura para a sobremesa, para o doce que você fizer. E é muito bom, gente. É muito bom. E esse daqui, ó, você pode armazenar no potinho, guardar. Eu acho que agora deu para entender bem como se faz um pralinê. Você pode misturar no brigadeiro também, fica maravilhoso. Numa ganache, enfim, use a criatividade.
Compartilhe esse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Beijo, tchau e até o próximo.